No vídeo de hoje queremos falar sobre pessoas que infelizmente nos deixaram recentemente. Cada uma delas fez um grande trabalho em sua área e deixou marcas importantes para a sociedade. Prestamos nossas condolências às famílias e lembramos com respeito a contribuição de cada um. Agora, vamos começar o nosso vídeo. Hoje, o sol se pôs sobre a morte de Domingos Teixeira. Ele nasceu em uma manhã ensolarada na pequena vila de Água Clara, no sertão do Piauí. Filho de humildes campeiros, aprendeu desde cedo o valor do trabalho e a amizade com a terra. Domingos sempre foi um menino curioso. Em sua infância, gostava de olhar para as estrelas e sonhava com viagens pelo mundo. Quando adulto, tornou-se astrônomo, dedicando sua vida à exploração do cosmos. Seu trabalho rendeu-lhe diversos prêmios, como a Medalha de Ouro por contribuição à ciência e o Prêmio Machado de Assis em 2015. Na década de 80, ele construiu um observatório no sítio da Fazenda do Sol, onde passava horas olhando para as estrelas através do seu telescópio. Ao longo dos anos, visitantes de diversos cantos do mundo vinham conhecer o local e aprender com o saber de Domingos. Em 1978, perdeu a sua esposa, Maria, para câncer. Esse evento marcou profundamente sua vida, mas ele continuou trabalhando com paixão. Ele dedicou a vida restante às ciências e ao ensino da astronomia, transformando o pequeno vilarejo de Água Clara em um importante centro de estudos astronômicos. Além da astronomia, Domingos também era conhecido por suas habilidades artísticas. Ele criava belas pinturas e esculturas, inspiradas pelas estrelas e galáxias que estudava. Seu estúdio, localizado na parte de trás de sua casa, era um lugar mágico onde a criatividade reinava. Aos sábados, Domingos organizava encontros com os alunos do ensino médio da região e compartilhava seu conhecimento sobre as estrelas. Ele também gostava de ler livros e compartilhar suas leituras com seu cão, Cão Estrela, que sempre estava ao lado dele. Sua morte foi sentida pelo mundo inteiro. Rádios e telejornais dedicaram espaço à sua vida e obra. O Museu Municipal de Piauí inaugurou uma exposição em sua memória. Domingos Teixeira será sempre lembrado como um grande astrônomo, ensinador e artista, que transformou o pequeno vilarejo de Água Clara em um importante centro científico. E agora, quando se passa a noite sobre a casa onde ele morou, é possível ouvir seu violão tocando uma canção lenta e sentimental, uma música que compôs para sua esposa falecida. A sua presença continua presente através do seu trabalho, suas pinturas, seus objetos e suas palavras. Ele vive em nossos corações e continuará a inspirar gerações futuras. Ela faleceu ontem com 79 anos. Era Maria da Conceição Gomes, uma mulher que nasceu na pequena vila de Vila Esperança, em Minas Gerais, onde cresceu rodeada de amor e aforismos passados de geração em geração. A vida no povoado era simples. Jardins cheios de flores, mato verdejante aos pés das montanhas e uma estrada principal que levava à cidade vizinha. Maria era filha única, e sua mãe lhe ensinou desde pequena o valor da educação e do trabalho. Aos 18 anos, ela se mudou para a capital mineira para cursar pedagogia no Instituto de Educação de Minas Gerais. Lá, descobriu seu grande amor, a literatura brasileira. Seus professores notaram seu dom natural para escrever e lhe sugeriram que estudasse jornalismo. Maria se graduou em jornalismo e trabalhou por alguns anos em um periódico regional, mas a vida na cidade deixava desconfortável. Ela sempre preferia o silêncio e o aroma das ervas frescas que o ruído e o barulho da metrópole. Então, ela decidiu voltar para o povoado onde nasceu e abriu uma escola particular em seu próprio quintal, chamada Casa da Criação. Pouco a pouco, a escola se tornou um referente na região. Maria ensinava gramática, matemática e literatura brasileira com muita dedicação. Seus alunos amaram sua maneira de falar, ensinar e escrever. Eles eram livres para questionar e explorar seus sonhos, e isso a tornou uma mestra adorada por todos.
Maria também tinha um grande talento para escrever histórias e poemas. Ela compartilhava suas obras com seus alunos e eles sempre ficavam emocionados com as histórias de amor, perda e esperança que Maria criava. Alguns deles, como A Flor do Campo e Um Amor em Vidro, ajudaram muitas pessoas a lidar com seus próprios problemas e tristezas. Em 2005, recebeu a Ordem do Mérito Cultural por 20 anos de dedicação à cultura comunitária. Maria foi reconhecida não só pela qualidade de sua obra literária, mas também pelo impacto que seu trabalho teve na vida das pessoas. Ela transformou incontáveis vidas, incluindo a sua própria. Maria morreu em sua casa, rodeada por amigos e familiares que amavam e admiravam sua dedicação às letras e ao ensino. Seu quarto era um verdejo com toalhas de croquet espreitadas no sofá, livros de literatura brasileira nas prateleiras e uma mesa cheia de papéis com poesias inacabadas. A última coisa que ela fez foi abraçar seu neto e dizer: "Escreva, sempre escreva." A comunidade se reuniu para homenageá-la em uma cerimônia no centro da vila, onde leu um de seus poemas mais conhecidos, Vida, uma flor que cresce e desce. Maria deixou o mundo com a promessa de continuar inspirando outras pessoas a escrever e aprender, e sua memória será eterna em cada página escrita e em cada coração tocado por seu talento. No coração da cidade, onde os sambaístas cantam em alto voz, Chico Buarque surge, uma nota delicada, um suave eco. A sua voz, a sua guitarra, misturam-se às risadas do futuro, num jogo de som e luz que se esconde atrás do pano da vida. No Rio das Pedras, onde os rios correm como sangue na noite, surge o menino, cujos olhos herdaram o brilho da lua. E em seu canto, é a terra que se entoa. Uma balada para o Brasil, um amor para o futuro. Na escola de samba, onde o pé desliza no batucada, Chico aprende a dançar, a sentir a vida no corpo. A música é a sua lenda, a sua espada. Uma promessa de amor, uma carta para o destino. No entardecer da juventude, onde o sol se esquece do céu, Chico descobre o amor, a mãe de todos os sonhos. Em seus olhos, é o mar da vida que brilha. Uma canção de esperança, um hino para o coração. Mas o vento sopra, e a vida se transforma num labirinto. E Chico, com a guitarra na mão, desafia a tempestade. Ele canta os sonhos do povo, a sua fraternidade. Uma canção de liberdade, um grito para o céu. Na noite da resistência, onde as estrelas se escondem, Chico Buarque é o sol que nunca mais se apaga. Ele é a luz das trevas, a esperança do fim do mundo. Uma balada para o Brasil, um amor para a eternidade. Entre as ruas e os sonhos, onde o passado e o futuro se encontram. Chico Buarque é uma flor que não tem medo da chuva. Ele é o solitário que canta, a sua voz, um testemunho. Uma balada para o Brasil, um amor para o futuro. No coração do Rio de Janeiro, onde a brisa carioca toca as janelas abertas para o mar, surgiu um menino cujo nome seria cantado em todo o Brasil, Chico Buarque. Nas paredes de sua casa, no bairro da Tijuca, os livros eram amigos íntimos e testemunhas de um legado intelectual que o abraçava como se fosse uma tribo protegida por Zeus. Seu pai, Sérgio Buarque de Holanda, historiador de grande prestígio, era sua principal fonte de inspiração, e a casa era um templo sagrado do conhecimento, do respeito pelas ideias e da adoração pela beleza. Chico nasceu com uma alma viva, como se as páginas dos livros em seu escritório de criança fossem palhetas que tocavam a música da vida. A casa ressoava com o som das batidas do futebol, dos sons suaves da guitarra e das vozes cantando as histórias das ruas do Rio. Os debates nas reuniões familiares eram como festas, onde os olhos brilhavam de entusiasmo e a luz das velas iluminava o rosto dos participantes. A música era parte da alma da família, e Chico, com seu talento deslumbrante para compor versos e melodias, era uma espécie de gênio encantador que transformava as conversas em canções e os sonhos em realidades. Aos olhos de seus familiares, ele era um menino extraordinário, mas não sabiam que dentro dele havia um mundo inteiro, cheio de sonhos e desejos que precisavam ser ouvidos para que ele pudesse crescer. A natureza era sua mãe, a água do mar seu berço, e as estrelas na noite sueca seus companheiros.
Chico cantava para o Rio de Janeiro como se fosse uma floresta encantada, e os seus versos eram as flores que surgiam do chão, despertando o sonho da vida e a paixão da juventude. Era música que lhe dava voz, e ele era a alma do Brasil, cantando em todos os cantos. Eles dizem que o tempo é uma ilusão, mas para Chico foi como uma canção que continuou sendo tocada na sua mente. Ele era o menino que sonhava, e hoje ele é a voz do Brasil, cantando suas histórias, suas esperanças e seus sons. E mesmo se os ventos mudarem, a música de Chico continuará sendo tocada em cada coração que ouviu seu canto. Naquele tempo, na terra da samba e do bossa nova, nas sombras da cidade maravilhosa, surgiu um jovem de coração fervorento, um ser que amava tanto os traços delicados das linhas arquitetônicas quanto as vibrantes notas dos violões e das guitarras. Chico Buarque, nome esse que sussurrava como uma promessa de vida, era sua verdadeira identidade, mas também um encanto mágico, uma espécie de abraço eterno com a música e a poesia. A juventude dele foi uma fase cheia de sonhos e expectativas, quando o maravilhoso olhar do Rio de Janeiro se fundia com as esperanças de um jovem que queria construir, querer e amar através da arquitetura. Mas como o destino faz seus próprios desenhos no tapete do tempo, a voz de Chico Buarque começou a emergir do silêncio, como uma nota suave de violão, tocada no coração do mundo. As primeiras composições foram uma revelação. O poder das palavras, o encanto da música e a capacidade de transformar sentimentos e realidades em poesia eram coisas que ele dominava com facilidade. A força da sua voz e do seu talento passou a ser ouvida por todo o Brasil, despertando em cada coração uma sensação inexplicável de alegria e liberdade. Mas como o vento da Terra do Sol nasce para soprar contra a rocha e as árvores, assim também Chico Buarque nasceu para enfrentar tempestades e dificuldades. O Brasil vivia então sob a sombra da ditadura militar, e a liberdade de expressão estava ameaçada. Porém, essa repressão apenas fortaleceu a identidade de Chico como artista comprometido com a verdade e com a liberdade. Esses anos de dificuldades e censura foram como um forno que refinou o metal da sua alma, transformando-o em uma lâmina mais sólida e brilhante, capaz de refletir os raios do sol da liberdade e da paixão. E assim, ele continuou a compor, a escrever e a cantar, levantando suas vozes contra o silêncio imposto pela repressão. E hoje, Chico Buarque é mais do que um nome, é uma luz que ilumina a paisagem musical brasileira, um coral que reúne as esperanças e sonhos de toda uma nação. E é como se a música e a poesia tivessem tomado vida em si mesmas, para honrar o nome de Chico Buarque, aquilo que foi, é e será, um símbolo da resistência, da liberdade e do amor pela vida. Naquela terra onde os solares se revestem de safras douradas, em um canto encantado chamado Rio de Janeiro, ele nasceu, Chico Buarque, aqueles que em underline start user. Chico Buarque, semente do legado brasileiro. Ele surgiu no meio daquela casca de Copacabana, como uma flor quebrada no asfalto, resiliente às intempéries, correndo através das veias da música que vibrava na alma de um povo. Era aquele menino que tocava piano à noite, enquanto o mundo se adormecia, uma sonata deriva em seus dedos, uma melodia escondida no seu peito. Crescendo ao som da música brasileira, Chico descobriu-se como um poeta, escrito nas páginas do tempo e do espaço, enquanto o mar cantava suas baladas em voz alta. Criou seus versos nas ruas cariocas, na dança das ondas e nos sussurros dos eucaliptos, em uma terra que respira música. Em seu caminho para a fama, ele encontrou amigos como Vinícius de Moraes e Tom Jobim, compadres de um mesmo sonho, construir um sonoro monumento à cultura brasileira. Eles escreveram juntos as letras e compuseram música, enquanto o sol se pendurava nas areias do Ipanema. Essas canções, que foram cantadas em salões e em underline start user, por estrados, transformaram-se em hino da vida, um testemunho da esperança, da amargura e do amor. Chico foi a ponte entre a tradição e o futuro, uma voz que ressonou na alma do país, enquanto o mar avançava em suas canções, com ondas de sonhos e palavras de amor. Quando Chico Buarque lançou Construção, foi como se ele tivesse dito: é por aqui que fica nossa vida, essa construção onde somos nascidos, criados, onde nos esquecemos e encontramos o amor. Essa canção, com sua melodia triste e suas letras profundas, se transformou em um hino do despertar nacional, um grito da gente pela liberdade de expressão e pela coragem de sonhar.
E apesar de você, essa balada que se assemelha a uma floresta de safras douradas, é o retrato da resistência humana, do amor contra todas as contramaçãs e do fogo das paixões. É um olhar ao passado com o coração no futuro, um tributo à vida e sua fragilidade. Como escritor, Chico Buarque escreveu romances que se transformaram em best-sellers, peças de teatro que venceram prêmios e consagraram-no como um dos maiores nomes da literatura brasileira. Ele é o artista que consegue juntar as fibras do coração das pessoas, uma flor que cresce nas sombras da vida, com raízes na terra e suas flores voltadas para o sol de sua glória. Chico Buarque, o ícone da resistência artística brasileira, é uma espécie de poema vivo, um soneto que flutua no tempo e no espaço, como um resquício do amor que nos une, a música que nos faz vibrar e a paixão que nos desafia. Seu nome é sinônimo de beleza e perfeição, uma homenagem à vida e sua indefinida capacidade. Na fumaça dos céus da cidade, Chico Buarque emergiu como uma espécie de estrelita em nossa terra. Sua voz, delicada e poderosa ao mesmo tempo, se entrecruzava com o verde do Parque do Ibirapuera, a música brasileira e os sonhos da juventude. Era a década de 60, período marcado pela libertação e pelos sons do tropicalismo. Ao contrário dos seus contemporâneos que se entregavam à fartura e ao luxo, Chico preferia a simplicidade da vida. Seu apartamento pequeno, na zona sul de São Paulo, era um berço para suas canções, onde cada nota se fundia com as ondulações do rio Tietê que, como um riacho mágico, desbocava-se no coração da cidade. Chico vivia em constante troca com a realidade brasileira. A miséria e a rica diversidade cultural eram suas principais fontes de inspiração. Nas ruas da Lapa e do centro, aos sombrios recantos da Bela Vista, o poeta encontrava os elementos para suas obras-primas. As batidas do samba e o verso dançante das ruelas se misturavam às notas do violão e ao canto de sua alma, criando um ritmo único e irresistível. A vida de Chico foi marcada por momentos de intenso conflito. A censura, o exílio e a perseguição política foram parte dessa jornada. Porém, ele nunca abandou a fé em seu talento e no poder da música como meio de transformação social. Seus versos eram como chamas que se desprendiam das guitarras e acendiam o coração do país. O legado de Chico Buarque é um tesouro escondido entre as favelas e as praias de nosso Brasil. Ele ensinou à nossa geração que a arte pode ser uma arma de resistência, uma espécie de pétala branca na tempestade das lutas sociais. E foi exatamente essa mescla de belo e triste, de solidário e crítico, que fez com que sua obra se consagrasse como um testemunho vivo da história brasileira. O tempo passou.